Bem, gente, enterrar aqui depois de um tempo, certo? Então, basicamente, melhorou bastante, ó. Algumas plantas aqui, alguns musgos, eles acabaram mudando de lugar, ó. Eles estão em outro canto. Ah, morreu alguns aqui na frente. Tinha aqui um trevo, tipo, tirar ele da frente. A planta tá bem mais verde, né? As plantas que estão aí, elas estão bem mais verde. Ah, ficou, uma evolução foi boa. A água, de vez em quando, uma vez por semana repõe ela, sempre tentando deixar pelo menos dois dedos aqui, ó. Ah, dá uma, acaba repondo eu ou os outros professores. Minha planta, olha só que legal, ela tá bem verdinha mesmo, ó. Bem verdinha. Infelizmente, por enquanto, a gente só tá com essa lâmpada aqui em cima, tá? Então, só essa lâmpada que tá tocando, vamos ver se a gente consegue colocar uma outra luminária aí para ver se ele evolui mais. Mas tá bem legal, ó. Samambaia ali, ó. Mini samambaia tá bem. Tá cheio de copépodes aí, alguns. Copépodes não, ó. Esqueci o nome do. Aquele tatuzinho e alguns insetinhos bem pequenininhos e branquinhos, né? Tem um monte aí por dentro. Que eu acabei limpando aqui na frente o vidro também para visualização. Então muitos deles acabaram se escondendo. Mas tá bem legal, bem legal mesmo. Tá parecendo um chão de uma floresta. Aqui no canto, ó, as folhas, elas acabaram crescendo mais, ó, e indo sentido a luz ali, ó, também. Ah, então algumas desceram mais algumas raízes ali, ó. As cascas ali estão mais úmidas também. Percebi, o musgo, por exemplo, que colocou, ele já foi para cima da outra casca ali. Ah, então a gente conseguiu perceber algumas mudanças aí. Meio que foi adaptando os novos enfeites foram adaptando a nova realidade aí, né? As posições novas. As folhas estão aí, ó, tranquilas. E é isso, gente. Ficou bem legal aquela outra folha ali em cima, ó. Dá um, parece um mosaico ali. Mas ficou muito bonito mesmo. Então, só acompanhando, de vez em quando eu venho aqui, faço um pouco de manutenção, outros professores também. E aí vamos mantendo aí, beleza? When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola.